Olá pessoal, Alexandre aqui da Majores Imóveis e hoje eu estou aqui em Domingos Martins, Espírito Santo Brasil, região sudeste no nosso Brasilzão maravilhoso. Para você que não conhece, é uma cidade maravilhosa, um clima muito ameno, com características alemãs, italianas, pomeranas. Então seja muito bem-vindo a este imóvel que eu vou lhe apresentar agora. A cerca de 5 quilômetros de Biririca, cerca de 3 quilômetros de estrada de chão, próximo de Escolinha, em torno dos seus 400 metros de altitude, este terreno é fantástico. Olha, olha esse paraíso aqui em meio à natureza. Olha, lindo, né? Então fique ligadinho, fique até o final, porque você vai se surpreender com a beleza desse sítio. Com cerca de 5,8 hectares, vários pés de frutas, uma casa excelente, esse sítio vai ser a sua virada de chave. Então, fique comigo, fique ligadinho, aproveite para escrever aqui para mim embaixo de onde você está me assistindo, de qual cidade você está me assistindo aqui. Escreva para mim, escreva também o que você achou do sítio, se você gostou, se não gostou também escreve. E nós vamos juntos embarcar nessa apresentação maravilhosa, tá? Para te lembrar, o preço eu não coloco no vídeo, porque o preço pode alterar, tanto para cima quanto para baixo. Então, se você quer mais fotos, quer mais informações, quer o preço, acesse o link que tá aqui embaixo no vídeo. Lá você vai ter essas informações um pouco mais técnicas, tá? Então, vambora conhecer o sítio. Lá pras bandas de ouro fino, levando o gado selvagem. Quando passo na porteira, até vejo a submarca. O seu rangido tão triste, mas parece uma mensagem daquele rosto trigueiro, desejando-me boa viagem. A cozinha do estradão, do pensamento não sai. Eu já fiz um juramento que não esqueço jamais, nem que o meu gado estoure, que eu precise ir atrás. Esse pedaço de chão berrante eu não toco mais. Isso era bom pro Cláudio, sabe? Porque já é 3 quilômetros daqui lá no GGE. Pessoal, eu estou aqui com o Antônio, que é o proprietário aqui do sítio, esse sítio maravilhoso. Em primeiro lugar, Antônio, parabéns pela propriedade, tá? Obrigado. Linda mesmo, muito bem cuidada. Dá para ver que você é uma pessoa muito esforçada. E até por isso, Antônio, para que as pessoas que estão nos vendo agora saiba, por que que você está vendendo o sítio? Rapaz, infelizmente eu não tinha intenção de vender esse sítio. Já tem 14 anos que eu comprei isso aqui, construí, plantei tudo igual vocês vão ver no vídeo aí, né? Isso foi tudo plantação que eu fiz, não tinha intenção de vender, mas infelizmente eu tô com um problema sério de coluna, o médico me proibiu de trabalhar, né? Eu não posso ficar forçando, eu cuido disso sozinho, né? E é muito serviço, e o médico falou que eu não posso ficar trabalhando, forçando mais, porque eu tenho um problema seríssimo de coluna. Por esse motivo que eu tô, né, querendo vender, para comprar só uma chácarazinha lá perto de onde eu moro, né? Mas que eu tinha intenção de vender isso aqui, eu sempre falava que isso aqui eu nunca ia vender. É, era o meu sonho, era isso aqui. Infelizmente, agora, por esse motivo que eu estou querendo, vou vender, porque não consigo trabalhar mais.
Né? É, e são coisas que a gente não programa na vida, né? Exatamente. Então, é uma coisa, né? Igual o Alexandre tá falando aqui, é uma coisa que a gente não. Eu nunca esperava, né, que isso ia acontecer comigo, né? Mas infelizmente aconteceu. Problema seríssimo de coluna. Então. E sorte de quem comprar. Sim. Porque a propriedade é realmente linda, né? Exatamente. Quem comprar vai ficar muito satisfeito, porque tudo quanto é tipo de fruta, né? Igual o Alexandre mesmo já postou aí, né? Já foi citado. Todas as fruteiras, tudo que tem aqui, foi tudo eu que plantei, né? As lavouras. A única coisa que eu não plantei foi os palmitos, quando eu comprei já estava plantado. Agora o resto, eu que plantei, cuidei tudo até hoje, mas infelizmente não vou poder estar cuidando disso mais igual eu cuidava. E Antônio, fala um pouquinho pra gente do que as pessoas vão ter como experiência morando aqui. Você que já vem pra cá. Gente, o Antônio, ele vem pra cá toda segunda-feira e vai na sexta. Ele ama isso aqui, é apaixonado mesmo com isso aqui. Mas Antônio, fala pra eles um pouquinho da experiência que eles vão ter aqui. É, a experiência, tipo assim, talvez quem não conhece a região serrana aqui, né? É a tranquilidade que tem aqui, né? Tipo assim, eu na época eu rodei uns 10 lugares aqui no procurando uma área para me comprar. E agradei disso aqui porque eu construí essa casa, né? Na beirinha da mata, né? É uma coisa maravilhosa. E o sossego que você tem aqui, né? A única coisa que te perturba aqui é os animais, os bichos dos matos aqui que vêm até no terreiro. Né? Aqui no, guati que vem comer a frutinha. Guati, cutia, lagarto, entra até dentro de casa se as portas estiverem abertas. É muita vida, muita vida que tem, né? É uma tranquilidade, cara, que eu vou sentir falta, né? Sinceramente. Mas, né, por esse motivo de problema de coluna que eu tô querendo, talvez, desfazer dessa propriedade por esse motivo. Hoje eu dormi aqui na propriedade. Foi uma satisfação muito grande. Inclusive, Antônio, obrigado pela estadia, tá? Por nada, meu garoto. E eu fiquei aqui e eu fiquei impressionado com uma coisa. Eu dormi literalmente com a janela aberta e não entrou nenhum mosquito, nenhum inseto, nada. Não. Como é que é isso, Antônio? É bacana, né? Não tem. A única coisa que quem conhece a região serrana, né, sabe que tem uns borrachudozinhos durante o dia à parte da tarde. Agora não tem, por não exemplo. Não tem, não tem. Você pode ver que não tem borrachudo. À tarde, né, aparecem uns borrachudozinhos. Mas à noite, as janelas da casa ali dormem toda aberta. Nunca me perturbou. Não tem mosquito. Não dá mosquito aqui. É isso aí. Então tá, gente. Tranquilo. Obrigado, Antônio, pela sua participação, nada, tá? Alexandre. E novamente, parabéns aí. Obrigado mesmo. E em breve, acredito que nós vamos ter vendido a propriedade, talvez até para alguém que está nos ouvindo. Está nos vendo agora, né? É. Quem está nos ouvindo, né? E ver a filmagem, né, que foi feita aí, a pessoa vai ficar maravilhosa, porque é um lugar excelente. Eu vou sentir muita falta, né? Mas com certeza, o meu irmão tem um sítio aqui também, que é anexado aqui, faz divisa com esse aqui. Eu, desde quando eu vou estar aqui, deu saudade a linguagem. Claro que eu vou subir a montanha, vou vir aqui. E quem comprar isso aqui, eu tenho certeza que a pessoa não vai se arrepender, porque é um lugar excelente. E, de repente, eu vindo para cá, quem sabe, tem até um lugar para me pousar. Opa, claro. Dormir, né? Aqui, no proprietário, que vai ser o problema. Vai ser o proprietário. É isso aí. Então tá, Antônio. Obrigado, satisfação, tá? Obrigado. É o verde da floresta, minha vontade de viver. É o poema rimado que eu gosto de escrever. E a inspiração desta poeta se encontra em amar você. Esmeralda tão rara, minha pedra preciosa, sua elegância e seu cheiro me lembra um botão de rosas. És a clave, a melodia que na partitura escrevo, minha harmonia mais linda. Meu diamante.
Mas que esmeralda tão rara, minha pedra preciosa, sua elegância e seu cheiro me lembra um botão de rosas. És a clave, a melodia que na partitura escrevo, minha harmonia mais linda, Figueira
descansei com meus animais. Hoje só resta um tronco apodrecido. Deste meu drama sabe todo o enredo. Foi testemunha de muito segredo entre as folhagens dos canaviais. De figueira, você se foi e eu me vou também. Restou ainda a estrada boiadeira, porém por ela não passa. Martins, eu fui acho que uns 10 lugares olhar um sítiozinho. E gostei desse aqui. Mas por que você gostou daqui? Gostei aqui porque eu vou fazer a casa na beirinha da mata aqui, ó. O clima aqui é bom? O clima. Show de bola. O clima, igual eu falei com você, aqui tem época aqui. Aqui já tem mês de agosto. Eu lembro até um dia, dia 9 de agosto, estava 8 graus aqui, acho, ano atrasado, acho. Nossa. Então, o clima é show de bola. Pertinho da mata. E para chegar aqui é fácil? Sim, eu não acho que... Dá quantos quilômetros daqui lá? Uns 3 quilômetros? É, igual eu falei com você, daqui, descer aqui e sair no GGM é 3 quilômetros e meio pra sair no asfalto ali, sim, no supermercado GGM. Sim. No Osmar. Aí eu por lá. Na estrada boiadeira, porém por ela não passa ninguém, tudo se acaba.